O julgamento do pedido de liberdade dos três militares acusados de matar o tenente Carlos Schaefer começou no dia 30 de abril, mas o desembargador Paulo Cunha acabou colocando a análise dele no voto para manter a prisão dos três policiais que já estavam na cadeia desde o dia 16 de março, a pedido do juiz criminal Marcos Faleiros. Só que nesta terça-feira voltou o julgamento desse caso, porque no dia 30 também o desembargador Orlando Perry havia pedido vistas antes da conclusão do julgamento. Já na sessão desta terça-feira, o Tribunal de Justiça acabou aí no voto, na análise do desembargador Orlando Perry, liberando os três militares da cadeia. Desde o dia 16 de março, presos, eles atendiam um pedido do juiz Marcos Faleiros, que é o juiz criminal, onde alegou que eles tinham que ficar na cadeia até pela questão da gravidade do crime. A denúncia do Ministério Público é de que os militares acabaram matando o tenente Carlos Schaefer pelo famoso fogo amigo, quando na realidade eles teriam feito logo após a morte do tenente uma espécie de reunião para combinar um ponto e ter uma história de cobertura para não assumir de fato a morte do policial militar. Acabou determinando aí que sejam soltos os três policiais que estão na cadeia desde o dia 16 de março, que são eles, né? O soldado Werner Cavalcante Jovino, o cabo Lucério Gomes Jacinto e o sargento Jailton Lopes de Amorim, que estavam na cadeia aí desde o dia 16. Eles devem ser soltos aí desta quarta-feira, onde naturalmente estavam aguardando os alvarás de soltura por parte da justiça. Agora, é claro que essa questão toda de julgamento acaba frustrando, inclusive, os familiares do tenente Carlos Schaefer, que aguardavam encaminhamento, já que é um caso polêmico, de muitas alegações, histórias e supostas desculpas também quanto à responsabilidade pela morte do oficial que aconteceu no dia 13 de maio de 2017. Naturalmente, houve toda essa questão relacionada com a morte do policial, do tenente, que estava lá em uma ação no extremo norte de Mato Grosso. O próximo compromisso, no caso, a próxima audiência será, do caso aí, em junho, onde devem se analisar os prosseguimentos nesta questão relacionada com a morte do tenente do BOP, Carlos Schaefer. Com as imagens do Marco Xavier e o apoio técnico do Juarez, José Porto, para o Cadeia Neles.